Boa tarde a todos e todas. Havendo número legal e sob a proteção de Deus, iniciamos os nossos trabalhos. Está aberta a sessão. A presidente convida o deputado Luiz Paulo Corrêa da Rocha para fazer a leitura da ata da sessão anterior. Senhora presidente, deputada Lucinha, a ata reflete com exatidão o ocorrido na 73ª sessão ordinária, que iniciada às 14 horas, foi encerrada às 17 horas e 12 minutos. Lida aprovada a ata, passa seu expediente inicial. Com a palavra o nobre deputado Luiz Paulo. Está aberto. Estão todos os microfones abertos. Senhora presidente, deputada Lucinha, senhoras e senhores telespectadores da TV Alerge, senhora intérprete da língua de Libras, que leva a nossa voz aos deficientes auditivos, senhoras e senhores deputados que nos assistem de forma remota e presencial, como o deputado Cláudio Caiado. Queria trazer, senhora presidente, uma notícia para todos aqueles que acompanham de perto e com agonia a falta de regulamentação do projeto de lei de minha autoria com o deputado Cláudio Caiado, do IPVA em dia. Porque desde a aprovação que a sociedade aguarda a regulamentação da lei, e a regulamentação não ocorre, ou por incompetência, ou pela falta de desejo de melhorar a arrecadação do Estado e também de atender a necessidade imperiosa de quem tem carro para trabalhar e não o consegue porque não está com seu IPVA em dia. E gravidade nisso tudo, deputado Cláudio Caiado, como bem sabe Vossa Excelência, inclusive me demandou nesse sentido, no dia 29 de novembro, daqui a 30 dias, acaba o prazo para você poder ingressar no programa IPVA em dia, daqui a 30 dias. E a regulamentação ainda não saiu. Assim posto, foi publicado hoje o projeto de lei 4353 de 2024, de minha autoria com o deputado Cláudio Caiado, exatamente mudando o parágrafo 2º do artigo 5º da lei 10.433, de 22 de junho de 24, para que o pedido de ingresso ao programa possa ser apresentado até 30 de junho de 2025. Botamos 7 meses para frente. E, por via de consequência, também estendemos, em outro artigo, no parágrafo único do artigo 3º, a possibilidade do programa IPVA em dia
permitiu o parcelamento dos débitos também do exercício de 2024. Deu entrada hoje? Demos entrada hoje. Posso ser coautora também, deputado Paulo? Da minha parte, nenhum impeditivo. Da parte do deputado Cláudio Caiado, também não. Obrigado. Assim posto, precisamos agora, deputado Cláudio Caiado, é tentar trazer o projeto à pauta, né, para que a gente corra contra o tempo. Né, porque, volto a dizer, a lei foi sancionada em 24 de junho de 24. Julho, agosto, setembro, outubro. 4 meses aguardando a regulamentação e até agora ela não ocorreu. E volto a dizer, a inadimplência no IPVA é imensa. Essa lei não é só boa para o motorista, é bom para os cofres públicos, porque melhorará a sua arrecadação de IPVA e também para os cofres públicos municipais, porque o IPVA 50% é do Estado e 50% dos municípios que tiverem seus veículos emplacados. Então, queria aqui dar essa notícia pública, porque no que nos tange, no que nos preocupa, a gente age com rapidez, mas, infelizmente, o Executivo não tem essa agilidade. E aí eu fico sempre na dúvida. Se é porque não quer, se é por incompetência, ou se é porque não quer melhorar a sua arrecadação. Muito obrigado, senhora presidente. Com a palavra, o nobre deputado Cláudio Caiado. Boa tarde, presidente. Boa tarde aos presentes. Boa tarde aos que nos ouvem remotamente. Boa tarde a todos. Eu queria aqui corroborar com as palavras do deputado Luiz Paulo, nosso líder. Hoje eu estou retornando a essa casa. Estive como secretário de habitação do prefeito Eduardo Paz no município. E hoje a gente vem aqui para dar exatamente a entrada nesse projeto de lei que passou da hora de a gente regulamentar essa lei que o deputado Luiz Paulo comentou há pouco sobre o parcelamento do IPVA. A gente tem recebido diversas reclamações em nossa rede social, nosso telefone particular, através da imprensa. Eu venho aqui, governador Cláudio Castro, fazer um apelo ao senhor que regulamente essa lei, que a gente consiga aqui, juntamente com o presidente Bacelar, acelerar a entrada do projeto de lei que altera o prazo na pauta, para que a gente possa dar à população essa possibilidade de se regularizar. Muitos querem se regularizar, ninguém quer andar errado. A pessoa precisa desse parcelamento. As pessoas que viveram aí a pandemia não conseguiram até hoje se reerguer a ponto de manter todas as suas contas em dia. Então, eu venho aqui nesta casa pedir de forma clara, fazer um apelo ao governador Cláudio Castro, que através da sua equipe possa regulamentar essa lei o mais rápido possível. Obrigado, presidente. Nós vamos aguardar com muita ansiedade que o governador possa encaminhar essa casa a regulamentação da lei, né? Se isso não for possível, só através do novo projeto de lei, na qual solicitei a coautoria, mas acredito que o governador vai ficar sensível a essa questão. Não havendo mais oradores inscritos, a presidência suspende a sessão até às 15 horas. Está suspensa a sessão.